dentista. Né, mamãe? Dá um sorriso. Ela vem cuidar dos dentes dela. Galera, acabamos de sair do dentista. Mamãe foi lá consertar os dentes dela. E passamos aqui no supermercado. Temos que comprar leite. Eu acho que eu vou mostrar o preço das coisas aqui pra beber pra vocês. Vamos pegar o quê? Leite. Começando aqui pelo leite. O leite que nós usamos é esse 3 aqui, ó. Tá 12,86 €. Leite é a partir dos 9 meses, tá vendo? O leite pra criança de 1 ano até 6 meses tá 13 €. Fralda que nós costumamos usar pra Karina é essa daqui, Dodote. É uma fralda muito boa. Custa R$17,99. E vem... quantas fraldas aqui? Vem 74 fraldas. Só que às vezes a gente acha ela na promoção pela metade do preço, entendeu? Aí é quando a gente aproveita e compra. Que no caso em 17 fica a 9 €. Não é bem a metade, fica por 9 €. Nós damos também essa papa aqui pra Karina, que é pra 6 meses, mas nós damos a de 8, custa 2,09 €. É tipo uma farinha láctea. Tem aqui às vezes na promoção, ó, tá 1,49 €. Tinha da farinha láctea, vem 1 kg, custa 5,60 €. Os lenços umedecidos que nós usamos são esses daqui, custa 6,09 €. Mas às vezes achamos na promoção por 4 €. Existe a marca branca, que é do supermercado, tá vendo? Isso aqui é a marca do supermercado, por 4 €. Mas eu prefiro usar essa. Olha aqui, galera, o shampoo. O shampoo da Johnson's custa 3,49 €. Vamos olhar o preço de uma banheira. Uma banheira aqui custa 5,98 €. A simples, é claro. Tem de outros preços aqui. Tem esse modelo aqui, ó. Custa 14 €. Essa aqui simples é 5 €. Ela é bem simples mesmo, feinha, tá vendo? E tem de 18 €, tem de 24 €. Tem até um balde aqui, ó, R$14,99 para dar banho no bebê. A Natália não acredita não, mas é sério, dá assim. Peirinha para bebê comer, 29 €, essa simples aqui. Bom, galera, aqui é a parte de roupa. Parte de roupa também não é assim tão caro, né, Natália? Não é tão caro assim a parte de roupa. Tem tênis aqui, ó, 7 €. Tem esse tênisinho que eu já gostei dele uma vez, 9 €. Tem, vem cá, body, aqueles bodies lá, R$3,79, tá a plaquinha lá, promoção. Tem muita coisa pra mostrar, mas não dá pra mostrar tudo. Meias legging, R$2,99, vem duas meinhas, que a Karina usa muito, por acaso. Olha aqui, esse macacãozinho aqui, como é que tá na promoção, ele custava 9 €, agora tá R$4,99, tá vendo? Às vezes acha muito dessas promoções aqui. Aqui é a parte de utensílios, tipo bico, essas coisas assim, ó. Tem, ó, dois biquinhos desses aqui, R$3,99. Tem... mas por acaso não tem o bico que a Karina usa, uma madeira. Tipo aqui, ó, R$3,99, é uma madeira. Essa é de vidro ainda. Acho que não é boa coisa não. A Karina ia jogar isso no chão, imagina. Ia quebrar tudo. Quase quebrei. Tem aqui de plástico, R$4,99. Meu, tem muita coisa. Se vocês quiserem que eu mostre alguma coisa em específico, deixa aí nos comentários, tá bem? E agora, mamãe, vamos comprar o quê? Vamos comprar que coisa? Pra mim é açúcar, pra carne não, mas que? Carne. Minha carne. Eu quero carne de porco hoje pra jantar. Quer comprar doce, Natália? A Natália sempre olha pra sessão de ucranianos. Ali tem uma sessão do país dela, sabe? Olha o que eu vou comprar pra Karina. Kinder Ovo. Quer, bebê? Ainda não pode comer chocolate. Vem pro colo do pai, vem pro colo do pai, porque a mãe tá procurando bolachas. Olha, a mãe só procura bolachas pra comer. Qual bolacha tu quer, Natália? Não sei, um diferente. Bolacha boa e chocolate. São as melhores. O Kinder Ovo tá 9,30 €, um Kinder Ovo desse, galera. De 150 gramas. Né, Karina? A parte que eu mais gosto é essa daqui, galera. Chocolate, muito chocolate. É a parte que o papai se perde aqui da mamãe. Esses daqui então, Milka, são os melhores. São 3 € uma barra. Grandona, né, bebê? E tem aqui umas marcas mais baratas aqui também, que são muito boas. Que é a marca do supermercado. Olha só, essa barra ali, ó, 100 gramas, 99 cêntimos. Baratinho, baratinho. Aqui também tem muitas coisas boas, Karina, olha o tanto de bala. Karina, olha o tanto de bala, Karina. Ela não olha ainda. Já chegamos em casa.
Karina já tá aqui a comer sopa, papai tá comendo sopinha de flango, que a mamãe tá dando sopinha de flango pra ela. Galera, é o seguinte, meu, eu falei aí no título, comparando preços de produtos entre Brasil e Portugal, produtos para bebês. Mas eu não sei o... Já tá, Karina? Mas eu não sei o preço dos produtos do Brasil, então a comparação quem que vai ter que fazer são vocês. Tá bem? Eu dei o preço de alguns produtos aqui de Portugal. Os produtos que, tipo, eu mais uso, entendeu? Ainda tem muitas outras coisas. Compramos aqui também, deixa eu mostrar a vocês. Isso eu comprei em outra loja, foi na farmácia, meu. Aqui. Comprei na farmácia. Vou abrir aqui. É isso aqui, ó. Bipantene, que é a pomada pra muda de fraldas, tá ali, ó. Muda de fraldas. Foi 6 euros essa pomada. Ela tem 100 gramas, é uma pomada... Meu, 6 euros, entendeu? Aí no Brasil vocês usam o quê? Hipogloss, né? Então, mais ou menos você vê aí quanto custa hipogloss aí no Brasil. Entendeu? Você aí que tem bebê. E é isso aí, né, gente? Poderia ser contigo, porque eu tava no drone lá, que ela precisa olhar o velho. Nada melhor do que chegar em casa e tá confortável, né, minha bebezinha linda? Já comeu sopinha, tá tomando aguinha. Galera, eu tinha falado no supermercado que eu queria comer um pezinho de porco, mas não tinha. Aí eu comprei aquelas carnes, tá vendo? Tem até um coratozinho de porco. Tô fazendo no forno. E eu tô dieta, é sério, mas eu tô comendo carne de porco na dieta. Porque é uma dieta à base de gordura, é sério, eu sei. Você vai achar estranho, mas é dieta. Se chama dieta cetogênica. Acabamos de dar banho na Karina, olha só o que, que ela gosta que faz. Ah, Karina, deixa pra limpar seu ouvido, deixa. Deixa. Olha, ela até fecha o olho, ó. Tá sujo, bebê. Tá suja essa orelha. Ela quase dorme assim de cosquinha na orelha. Mas ela gosta. Ela mesmo fica limpando com a mãozinha. Deixa aí, ó. Aí, Karina. Seu ouvido todo sujo, né? Agora tá com sono, ela vai dormir agora. Ela vai dormir e eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Já aqui, aproveitar que nós estamos três aqui reunidos aqui, família unida. Dá tchau, dá? Dá sim, tchau, galera. Dá tchau. Você não quer dormir, gente. Chega de me ver. Chega. Tchau, galera. Olha, deixa o like, inscreva no canal se você não for inscrito. E é nóis. Fala alguma coisa também, mamãe. Só eu e a Karina. Tchau. Tchau.